Então, meus amores, vou dar início a mais um vídeo, gente. Vou começar, pessoal, já fritando meus hambúrguer de forno, tá? Porque hoje eu vou fazer também hambúrguer de forno, tá, gente? Pessoal, eu agora vou fazer a massa. Essa massa é do hambúrguer de forno e das esfirras, tá, pessoal? Porque esses dois salgados é a mesma massa que são salgados de forno. Logo depois eu vou estar fazendo a massa das empadas. E a massa da coxinha, gente, já tá pronta. Eu não vou repetir aqui porque eu já tenho vídeo aqui no canal fazendo minha massa de coxinha. Inclusive eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, tá? Gente, precisei dar uma paradinha, pessoal, para mim comer, porque, gente, eu já tava já com muita fome. Então, eu fiz uma tapioca rapidinho e fui comer, gente, porque tem aquele saco vazio, não consegue ficar de pé, gente. Eu não sou de ferro, aí já tava noite já, não tinha comido nada. E aí, tô comendo essa tapioquinha aí, pessoal, e voltar aos trabalhos. Então, gente... já tô tirando aí as esfirras, né? Então, gente, olha como ficaram minhas esfirras, pessoal. Ficaram lindas. Agora eu tô colocando aí nas bandejinhas de estufa pra poder levar lá pra fora. Hoje é correria de verdade, pessoal. Não tô podendo nem falar. Vou fazer um vídeo, calada, só fazendo as coisas hoje. Pessoal, agora eu vou fazer mais outra massa, né? Vou fazer aqui mais pertinho, gente, pra vocês verem. Aqui é a massa da empada, né? Eu vou usar aqui um restante de farinha de trigo. Vou colocar mais metade dessa daqui, gente. Mais ou menos a metade, né? Tá bom? Chegou, gente, o ponto da massa, ó, da massa de empada. Eu vou deixar ela aqui descansando também. Então, gente,
A massa da empada, gente, eu não medi, não foi nada medido, foi no olhômetro mesmo. Já fui colocando a farinha de trigo, a margarina, o sal. Coloquei 2 colherzinhas aí de refrigerante e deu certo. Agora vou colocar ela para descansar, porque, gente, a correria é grande aqui hoje, tá, pessoal? É muita coisa que tem para fazer. Então, vamos que vamos, tá? Gente, chegou na parte das empadas. Pessoal, eu começo furando as empadas com garfo, né? Furando a massa da empada, gente. Por que eu faço isso? Para não ter que estourar, né? Porque quando a gente coloca no forno, aí ela, às vezes, ela estoura, ela racha por causa do ar, né? Então, eu já furo ela antes de colocar o recheio, para depois eu vim recheando as minhas empadas, tá, gente? Pessoal, hoje, como eu falei, tá muito corrido, por conta que hoje eu não tenho quase salgado para trabalhar. E também, né, gente, como eu sei que vocês aí também são dona de casa, precisam fazer feira, essas coisas. E hoje foi dia de feira, né? Hoje eu tive que fazer feira de legumes, de fruta. E por isso que eu tô cheia de coisa para fazer, né? Mas, com certeza, nós que somos mulheres temos nosso jeitinho brasileiro, né, gente? E a gente termina dando conta, né? Dando conta de tudo. Nós mulheres somos guerreiras, né? Eu tenho orgulho de ser mulher. E eu creio que vocês aí, mulheres daí do meu canal, também são guerreiras. E têm orgulho de ser mulher, né? Então, gente, eu já dei uma adiantada no vídeo, né? Então, já tô tirando já a minha empada do forno. Gente, olha, elas ficaram lindas, perfeitas, né, gente? E logo depois, também o meu hambúrguer de forno, que também ficaram maravilhosos, né, gente? E como eu gosto de adiantar as coisas, eu dou uma organizada aí no meu ambiente de trabalho para não ter que ficar muita coisa para fazer, gente, porque já tá aí nesse momento, já tá tarde e eu ainda tô fazendo esse salgado. Então, depois vai ficar muita coisa para mim fazer. Agora também eu vou dar uma tô fritando aí esses mini salgados, que é para colocar ele lá na estufa, porque tá faltando, né? Já foi mini salgado, mas agora acabou e eu tô fritando esse aí para poder ficar lá o restinho da noite até a hora da gente guardar nossas coisas, né, gente? Então, pessoal, é isso. Tá aí, meu povo, a minha produção de salgado. Essas aí são as minhas mini coxinhas, gente. Essa aí tem mais ou menos umas 200 mini coxinhas, então deu para fazer bastante, né? Muita, graças a Deus. E aí está minhas esfirras, e também eu tenho algumas coxinhas, porque sobraram, né, a massa da mini. Eu peguei e fiz essas daí, e também minhas empadas, que ficaram maravilhosas, e meu hambúrguer de forno, gente. E esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar, tá? Beijo!